Então vocês veem que ele está chamando a igreja. Purifiquem-se. Vocês não podem entrar aqui com pecado. Ele vai purificar a igreja. Eu quero um remanescente. Eu vou trazer o fogo do Espírito Santo. E o fogo do Espírito Santo, ele vai abalar os prédios. Eles vão correr para fora dos prédios. Eles vão sair fora das suas casas. Eles verão o poder de Deus. E o juízo de Deus vai descer. Então eles aprenderão a justiça do Senhor. E quando eu olho para Mateus 7, versículo 13 e 14, ele diz: entre pela porta estreita. Pois larga a porta, espaçoso o caminho que leva à destruição. E muitos são os que entram por ela. Mas estreita é a porta e apertado o caminho que leva à vida. E somente alguns poucos a encontram. Ele disse que vai eliminar a maior parte destes que vocês veem que estão cantando e dançando no ato exterior. Porque a maioria deles que vocês veem estão ocupados, sentados, se deleitando nas falsas profecias que estão sendo dadas. Estão se deleitando nas falsas profecias que estão sendo derramadas sobre eles. As profecias baseadas na riqueza do mundo, nas coisas do mundo. E você está lá sentado se deleitando nessas profecias. No ato exterior, eles não podem nem reconhecer a voz do Senhor. Eles não podem nem reconhecer a voz de Jeová Adonai. Como você pode adorá-lo se você não pode nem reconhecer a voz dele? Mas ele está dizendo que ele vai purificar essa multidão que está no ato exterior. E ele deixará somente o remanescente que entrará no Santo dos Santos e se deitará ao lado da Arca da Aliança do Senhor. Quando eles falarem com Deus, ele os responderá. A maior parte da igreja está bebendo água de esgoto. E eu te pergunto hoje, onde quer que você esteja, você ainda está bebendo água de esgoto? Ponha 10 mil no seu envelope aqui e receba um carro aqui, um carro novo. Corrupção na igreja. Você ainda está sentado no meio dessa corrupção, bebendo essa água de esgoto? Os falsos profetas de todo o mundo ocidental? Eu estou te perguntando hoje. Você ainda está bebendo água de esgoto? Livro de Atos, capítulo 17, versículo 30. Ele diz: no passado, Deus não levou em conta esta ignorância. Mas agora ele ordena que todos, em todo o povo, em todos os lugares, se arrependam. Arrependam-se e andem em justiça. Voltem à justiça. Eu estou falando de santidade. Eu estou falando de abandonar o pecado sexual na igreja. Eu estou falando de abandonar os falsos profetas da Nigéria, da América e de qualquer lugar que eles venham. Estou falando de abandonar o amor ao dinheiro. Estou falando de voltar à verdadeira adoração no Espírito. Estou falando de abandonar essa falsa adoração dentro da igreja. Estou falando das mulheres mudar as suas vestes dentro da casa do Senhor.
Estou falando de pastores que devem pregar a santidade, de abandonar esses envelopes e essas coisas e remover a feitiçaria do altar de Jeová Deus, a restauração do altar santo de Jeová Adonai. Há um padrão, santidade, na Bíblia. No passado, Deus não levou em conta tal ignorância. Mas agora Deus ordena que todos, em todos os lugares, muçulmanos, hindus, que todos voltem para Jesus e que a igreja se arrependa em Cristo Jesus. Prepare o caminho em justiça e santidade. O Messias está vindo.